33ª rodada do Campeonato Brasileiro. E quem marcou o gol foi o nosso Bruno Henrique. Confira aí os bastidores. Fala, Maria. Você tá bom? Boa sorte. Fala, João. Tá pensando? Ok. Tamo junto, então. Pescoço. E aí, como é que é poder dar essa volta olímpica aqui no Maracanã e mostrar a nação? Sim, é feliz demais, né? Mais uma oportunidade, já participei de uma volta olímpica e feliz demais ver essa nação no jogo antes do jogo do profissional, né? E feliz demais, é uma emoção inexplicável. A imprensa se importa, né? Campeão, caralho, Flamengo. Nossa, porra! Thank you.
Sim, sim. Porque a galera sempre interage aqui também no telão pra saber qual é a parcial de torcedores presentes neste momento no Maracanã. Nação Rubro-Negra, encontrei essa galera aqui que veio do Mato Grosso do Sul. Giovana, o que você espera dessa partida de hoje? Você tá ansiosa? Esse é o último jogo aqui no Rio antes da Libertadores, da final. É um jogo muito importante, né? A gente veio aqui empurrar o time, dar aquela força, aquele último gás pra ir lá pra Montevidéu e ganhar do Palmeiras. Rapaz, também, a gente tá lutando aí. Não sei como é que o Atlético tá lá, né? Acho que tá 8 pontos do Flamengo, né? A gente tá lutando aí pra ver se vai conseguir chegar até ele. Se ele dá uma bobeira, a gente tá aí. É, contra a Liberta, então tá positivo, não. Vamos ganhar do Palmeiras. O Arley, hoje é o último jogo aqui no Rio antes da viagem pro Uruguai e aí jogar a Libertadores. Eu queria que você, se você tivesse naquela rodinha lá com os jogadores e você tem 30 segundos para dar aquele apoio, o que, que você falaria? Para ele jogar pela gente como a gente torce por eles. Porque a gente torcedor faz coisas que qualquer um duvida por esse clube aí. Como eu mesmo, fui lá no Peru, 5 dias de ônibus para ir, 5 dias para voltar. Larguei meu filho com 6 meses de lá por causa desse clube aí. Que ele já tem tudo necessário para trazer a vitória para a gente está... Nossa, eu tô assim, sem respirar, contando os dias, contando os segundos para chegar ao jogo. E eu acredito que o Flamengo já tem o necessário para trazer a vitória para casa. A gente está aqui na torcida, a nossa parte a gente está fazendo. Falta agora o time ir lá fazer a deles e trazer a vitória para gente. Eu quero que vocês ganhem e se vocês não ganhar, a torcida ainda vai estar feliz com o resultado, com o desempenho. Não importa se vocês ganhar ou perder, só quero que vocês joguem com raça e com toda a força do mundo. Vamos lá! Queria dizer que a torcida toda está aqui com eles, apoiando, dando força e que vamos sair dessa campeão com certeza.
Davinho, você que hoje veio trajado de Flamengo, mas como torcedor, né? Queria que você falasse sobre o que você tá achando dessa partida. E depois eu tenho uma pergunta para te fazer, mas primeiro você fala da partida. Bom, o jogo para mim tá ótimo, né? Só de voltar pro Maracanã, eu tô voltando depois, quando começou a pandemia eu não vim mais, antes eu vinha sempre. E hoje é o primeiro dia que deu certo, da gente não tá viajando, de não ter treino, de não ter nada. Então pra mim é um prazer, pra mim eu tô achando tudo ótimo, só tá faltando o gol. Então, a pergunta que eu quero te fazer é o seguinte, você tá muito acostumado com decisões. Se você tivesse ali 30 segundos com eles, hoje é o último jogo aqui no Rio, antes da viagem pra Libertadores. O que você falaria pra eles naquela roda ali, você como técnico? Olha, como técnico é difícil, eu vou deixar pro Renato. Mas como torcedor eu ia pedir muito pra eles darem o máximo. É, vitória e derrota acontece, né, natural. Mas que eles dessem o máximo, largassem tudo em campo para a gente trazer mais esse título para cá. Aqui vem o Mengão acelerando na direita com o Rodinei. E que é isso? Rodinei cruzou, Bruno Henrique. Aí, pô. É pra comemorar! Gol!
Vamos, Rodi! Vamos, vamos! Kenji. Vamos, vamos, vamos. Vamos! Sim, cara, muito feliz em poder ajudar minha equipe hoje, meus companheiros. E muito importante, Maracanã lotado, é do jeito que a gente gosta, do jeito que a gente quer ver o Maraca sempre lotado, nos apoiando. Então agradecer o carinho da torcida, agradecer todos que compareceram aí. E agora é chegar amanhã lá, continuar trabalhando, que temos muitas decisões pela frente ainda. Valeu, tamo junto, nação! Em primeiro lugar, parabéns. Vários motivos. A pegada, no início, final do jogo, se liga a torcida, o reflexo da torcida lá fora, o reflexo da gente dentro do campo. A torcida teve com vocês o tempo todo. Mas não comemoraram só na hora do gol, não. Foi porque vocês amassaram os caras o tempo todo. Caralho, a vitória foi bonita, pelo menos a despedida do jogo aqui do Maracanã, em frente à nossa torcida, para o Brasil todo. Então, vocês estão de parabéns. Se é a santificação,